everything is going like faster today, so, which is really good. You know? 15-0 chop. Because in a minute, my magic face on the I'm gonna see if she was in there.
ya botado la nota, ya por mí. Nesse jogo, tudo bem, né? Mas ele vai e foi o garoto no jogo passado? Sim, não. Estamos ganhando 3 pontos lá contra o garoto. Guess what? A gente tava já perdendo 2. Teve que inverter o troço. Brincadeira. Hey!
city. I don't know what he's ordering.